A plataforma nível para levar um de cara de uma bancada, MG15, pedir. sumindo a tratar de uma matéria que merece pronunciamento de mesa, conferência de liga, curso permanente, e não vai ao fundo lá com ela, a volta de princípio pronunciado, mas é importante ir de opinião com a e tendo a necessidade para que a comissão criada, a comissão de inquérito. Por isso, não só poderão ser aquilo sempre manifestado, desde a reunião de comissão permanente, assim como a reunião de conferência de dentro. Não está disposto, não concorra, não estou subscrevendo a totalidade, copiar-me a criação de comissão com vista ao fim de inquérito, ao polícia de extrema origem, na morte e detenções de cidadãos na plena exercício de seus direitos fundamentais e vim culminar naquela situação drástica para nós, por isso, e tem toda a necessidade para criar uma comissão de inquérito aqui na Assembleia, por ir fazer um trabalho, independentemente do trabalho que vão fazer para as instâncias judiciais. Muito obrigado, líder da bancada de Madeira G15, PRS. Mas preciso e fazer o regulamento que não vai orientar, que não vai definir
cálculo zero. Portanto, função de cada um dos membros dessa comissão. Muito obrigado. Quer que você fale de função? Termo de referência ou outro? Termo de referência. Regulamento. Regulamento, por exemplo, uma tenente, presidência dessa comissão, que não vai ser. Não quer chegar nada. Não, pera, pera depois. Obrigado, senhor deputado. Ok, então daí ela não prosseguiu. Faz favor. Não. Ah? É, sim, sim. Quer que não há voto? Não há voto em princípio de 2/5. Pensa que tudo ia estar de acordo. Não há voto aqui em princípio. Sim, não vai? Parecia-me aqui primeiro. Queres que está aqui? Havia outro por enviar, mas carabia nada, assim que não há nada a tirar, não sabe. Em caso de se bancadas, Mr. Puyo, é Mr. Calçan, alguém de cada lado. Assim, depende de você, presidente. Portanto, sendo assim, não está aqui a mamá, não há comissão na mesa. Com a permissão, senhor presidente da Assembleia, engenheiro Cipriano Cassama. Um boletim. Votação começa já, mas ainda votado na urna. O boletim tem três sinais: sim, não, abstenção. Na pedi a segunda secretária para até descarga para mim. Ah, vota para descarga, a comissão de inquérito. Não na chama de inquérito, ele na a segunda vice-presidente. Na Assembleia. Aí já está a tua Câmara Pinto, Eduardo. Eduardo Pinto. Ele vai votar, já está a tua Câmara. Problema de renda. Já está a tua Câmara, segundo vice-presidente. Segunda secretária. A mim, posso ir a vez? Descarga. Tem a volta, primeira secretária, Daniela. Por Ariana. Gabriela Fernandes.
na volta segunda secretária, Gabriela Fernandes. Deputado Zino Carneiro. Mas te juro, não me ataca. Vendendo com que gente? Criação de comissão. Para aqueles que comissão de inquérito. Toma boletim. Não toma boletim. Se você está a favor de criação de comissão, você me quer pôr na volta. Se não gasta, me quer pôr na volta. Surpresa. Nós que proponemos. Campo. O está na círculo 12. Círculo 12. Bom, é Catar. Não. A seguir, ainda vem Joana. Joana Inácia Gomes. Traz um outro. Joana Inácia Gomes, depois ainda vem Círculo 5. O Asna Papai da Anfano vai trazer um outro rápido. Rápido mesmo. Círculo 3. Círculo 4. Círculo 5. Círculo 5. Círculo 4 na traça 5. Círculo 6. Farin din din banco. Círculo 4. Salimata Sanya, círculo 6, cara. Círculo 7, Mansaba. Rápido. Círculo 6, 7, 8. Brahma Yalo Sale. Obrigado. Círculo 8, Manso Anhagra. Nome e Papa Mane. Círculo 9, vizinho do setor Otoni. Alberto da Silva. Engenheiro Alberto da Silva. É casa. Quem tem na vida? Jariato. Cipriano Botaia. Jariato Gomes Diallo. 10. Gabriela Botaia. 11. Joaquim Mustazi e Conduto de Pina. Conduto de Pina. Ali. Conduto de Pina, casta, põe menos. Que casta, põe menos. Círculo 12, Fofa Naqueta. Deputado em Câmara só. Primeiro
13. Chitole Bambadinga. Matilde Ndeki. Deputado Anya. Anya Valdé. Bata atualiza. Bata atualiza, por favor. José Demba Buaro, 14. Aí 15. Voilà. Ah, Anya é de 15, 14. José Demba Buaro, 15. Caramba, sale. Caramba, saco. Jorge. Obrigado. 16. Yamanka, por favor. Salo está ali. Jô, vem. No campo, cacheu. Damas. Vitor. Não vem. Círculo? O círculo lá que não está, né? Camarada combatente. Sangandoi. Mancabu. Vitor, vem, por favor, não ajude para outros poder. Tem deputado em Zil. Vitor Sangandoi. Amizade para Mendes, presidente do Conselho de Administração. Amizade Casta. Não deu. Ah. Dedo. LRR. Diáspora África. Diáspora Europa. Vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro. Isabel Casma, Almame Casamá. E Vaz Monteiro. Pascoal Vaz. Círculo 25. Camilo Simões Pereira e Nhagamane. Neneca. Círculo 26, Mário Monsanto, Miguel Soares da Gama e Salimata Kassama. Salimata, Alelele, Mário Monsanto e Soares da Gama. Círculo 27, vou vir na pista. Grupo de Nenegalde, Nima Dabó, nosso secretário, Macari Jassi e Fernando Yala. Círculo 28. Mais Cícero. Constantino Kamala. E por último, círculo 29, Khalifa Sedi e Malam Fati. Hã? Foi doente. Muito menos. Não vai, Maria? Celo, minha conterrânea de círculo 1.
Círculo 1, círculo 2, o Marciano, vem já não, jovem. Eu, círculo 1, bom. Círculo 2. Mamadou Sanya. Carlos Casama. Ok. Jorge Aníbal, está ali? Jorge Aníbal, por favor, vem ainda, papi. E gente de minha parente de hoje. Minha ali, bem como... Bem que seria, tem paciência. Série B, por favor. Aquela que é a minha aliança. Esse círculo 7, 8. Ah, é a catenena. Círculo 9. Salomé. Círculo 9. Nirubu e com o Karantai. Minha parente de Kuzala, de Mansaba. Nirubu e com o Karantai. Termo. Não vai, não vai. Braima? Madame Kande, por favor. Yeah. Como custa? Banjai, Baro. Chama Zé Carlos. Baro Bacan. E Mata. Na volta, três vezes. Sila. Cago sem me. Sila. E homem de gestão de zona comum. Abúrio está doente. Hã? Obrigado, mano. Cipriano com Nelson. Martinho Mendes e Alan. Ali. Não vai, também não. Calma. O Saina tu. Marciano Silva Cabe. Daura. Olha.
mesmo, é isso, não. PRS. Isso não vai na medida. Homem do Com. Anita Braia e Sila. Mamalu Salu Sila. Círculo 1. Barajone. Dolo. Quanto manita? Água. Círculo 3 e 4. Água. Negra, onde existe? Círculo 5. Nova. Aí na praia. É não, é na cordeira. Kitirna e Adriana. Kitirna e Adriana. Adriana, bem-vinda. Que terna. Seripo Diallo. Primeiro certo. Nho comprido, nho se comprido. Hã? E tem gente que sai na ministra há séculos, mas não é chamada ela. Ministro. E que atenda nenhum problema, não que atenda dificuldade. Não que atenda dificuldade. Antes que não havia um parlamento. Lassana Fati, Josias. Josias Forbes. Ok. Nya, bata bin ya na. Karamo. Bata bin de. Senhor embaixador Sali, homem de China. Antônio Sri Pombalo. Fala. Banjai. Malam Banjai mulai balde, por favor. Wabin, no fica. Isso. Daniel Suleiman, embalo líder de bancada e Domingos Quade, homem de projeto por Casaca Dois. Daniel Suleiman, não vai? Banjai. Obrigado. Secretário-Geral de PRS. Secretário-Geral de PRS, Florentino e... Homem de Suzana. João Alberto. Doutor João Alberto já está. Tá bom? Miranda Barros, Fernando Gomes. Paficialista. Miranda. Caramba.
Alberto da Silva é de Círculo 9. É Caçaba, no, ali não é da Boletim. É? Ok. Yeah. Portanto, é Caba. PRC Caba. Gossi. Armando Nkada. Apu. Na. Esse é o erro. É o Armando também que é boa lá, que é lá com a mãe. Marciano também. Nkada. Umar Conte. Sim. Boyan. Minha parente de Manso. Nkada. Conte. Boyan, ndi. Bobi, já não entrado muito. Ndi. Marciano e Armando Mang. Conte. Ele? Sai um balão. PND e um. PND. E de um está doente. Acaba. Nona pedi deputado Caramon para introduzir o boletim na urna, por favor. Pensa tudo, Acaba. Resto que sobra, nona de sale. Nona vai conferir. Non va a conferir boletim. Non ha pedi. Non ha pedi. PSC para indigitar alguém para vir jurar na conta. Madem para indigitar alguém para jurar na conta. PRC. Madem. Não. Apu. E. Homem de PND. Para quem não tem, ele não tem a ausência de 4 deputados, quer dizer 98 boletins que devem estar na urna. Real.
voto. Seria a contagem de Milito.
Quando é que se dava? Como é que se lança lá? O que é que se Nina, qual é o seu nome? Nina. Qual é o nome? O que é que Nina. Assim que pensa, está assim aqui. Te manda o manejo político. Te manda o manejo político.
con la fila. No. Muito obrigado. Não lhe pedi primeiro a secretária para fazer a restituição de votação. Obrigado mais uma vez, Sr. Presidente. Sr. Presidente, no Parlamento é constituído para 102 deputados. E, neste momento, não tem presença de 98 deputados. Para ver aqueles quatro outros que estão ausentes e para motivo de saúde, conforme não contar. Portanto, está 98 deputados, se não falar, e é 98 deputados que exercem seus direitos de voto, onde é que não tem modelo de voto que sim, não e abstenção, mas felizmente. E todos os deputados unanimamente acham que tem que criar uma comissão de inquérito. E que aquilo lá não me está falando com uma. Na 98, todos os deputados votam sim. E que tem nenhuma abstenção e que tem nenhum voto contra. Portanto, muito obrigado, senhor presidente. Permitindo para nos felicitar, gente, designado para diferentes bancadas que vêm dar apoio na contagem desse voto. Muito obrigado. Comissão Eleitoral, muito obrigado pelo bom trabalho. Gosto Norbe, em função de bancadas, por obter designação de elementos que não fazem parte da comissão de inquérito. PND. Obrigado, presidente. Boa tarde, colegas deputados. PND não está representado para ser deputado de sair do embate. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado, Yara, e volta ao nosso. União para a Mudança. Está doente, ele próprio, que dá 62. Apu. Não, agora passa adiante. A não ter escutado normas. Apu. Papia. Marciano, papia no micro.
Ah, Armando Mão, por favor, contato. Muito obrigado, presidente. Deputado que não é digital, para fazer parte da comissão, e o Maru Conte. Muito obrigado, PRS. Obrigado, presidente. PRS na digital, Dr. Domingos Quadê e engenheiro Malamba Jai. Muito obrigado, Madame G15. Parte de Madame G15 fica o digitado deputado José Carlos e o Vasco. Muito obrigado. PAIGC, por favor. Obrigado, meu Deus. A oportunidade de me poder firmar em lugar, me agradecer no fundo do meu coração. PSGC, nós estamos representando nessa comissão para o deputado Dr. Lacedi e para o deputado engenheiro Fofana Keita. Obrigado. Muito obrigado. Camarada, venha lá fazer uma leitura de nomes, por favor. Mais uma vez, senhor presidente, para a comissão de inquérito está constituído para nove, Sintana Yara, não tem PND, que sai de Mbalo, próprio deputado, União para a Mudança e Nascero, deputado Abulai, Abulai Jalo, Apu e Umaru Conte. PRS, Domingos Quadê e Malam Banjai, e Madame G15, José Carlos e Marciano Vaz, e PSGC, na representada na comissão para Lassa Nessedi e Fofana Keita. Obrigado. Muito obrigado, primeira secretária. Não me se deixa claro, na reunião de concertação, que líderes bancários, tudo por unanimidade, seta como nos membros de comissão, PSGC, na chefia de comissão. Portanto, a pessoa aqui, naquele usiguinho de PSGC? Laça na Fofana. Ok, entre Laça na Fofana e quem pode designar como presidente da comissão? Obrigado, Deus. Amiga Deus, filho da Jota, amiga. A mim Cipriano, a mim presidente da Assembleia. Muito obrigado. Na hora que passa aí a palavra. E Mr. Mufuna? E Mr. Mufuna? Fica canhota, amiga Deus. Obrigado, presidente. Bom dia, colega deputado. E boa tarde. Me se fala bancada, assim como me se falou um dia. Líderes de bancada. Assim como não me se falou um dia. Parlamento que tem nenhum mingueiro competente para estar naquela comissão. Pode ser. Vou contar de líder, assim como me se falou um dia. Nenhum mingueiro que está na comissão. Mingueiro agora mais pacífico na tudo problema. Esse que me se vai falar, presidente, como a mim só um bom trabalho. Mas fica aquele lá. Na panharai, vai falar, minha boca, caçada, mas não sofri. Bom, não sofri, vice-líder. Obrigado. Muito obrigado, segunda vice. Nomes de felicitatura bancárias. Parlamentar. Que está neste parlamento. E todos os deputados que assentam parlamentar, para compreensão
provou maturidade política. Nós estamos aí sinais que pode viabilizar o Parlamento, que está ao serviço da nação guineense e do seu povo. És uma prova inequívoca de que uma hora que vou mexer, órgão não misturo, não estou conseguindo. E esse ambiente que não nome mexer e continua na diferença. Na diferença de opiniões. Nós estamos muito atrasados, camarada. Até quando que não ultrapassar outros países que não têm independência? Até quando? Até quando que o povo não começa a ter confiança, nova esperança na nossa? Irmãos, é que é o momento de fazer discurso. É momento para não privilegiar Guiné-Bissau e interesses nacionais. É importante, minha irmã. Se assim não começar desde o início, ninguém vai falar com o filho do Parlamento. Mas, não é como comar a nós tudo. Nós temos imbuído de compreensão. De compreensão da arquitetura do IBS, porque lideranças bancárias fazem uma afirmação que é muito apreciável. Consenso, entendimento. Posto isso, camaradas, na hora que termina a osso. Ah, e tenho só uma informação que não continua amanhã. Não tem um acordo de vistos de estudantes. Mas não recebi embaixador de Portugal. No primeiro camarada de Afai, tem a acordo ali. Não tem esse acordo e também não tem uma informação de China, que o Parlamento Chinês tomou uma decisão de dias relativamente a Hong Kong. Presidente do Grupo de Amizade Guiné-Bissau, China, espero não lhe passar a palavra. Mando no terminal não passar a FAE, que presidente da Comissão Especializada para a área, não só de diáspora, etc, etc, muito rapidamente, para não lhe ver como não lhe enquadrar, que aqui testa o Ministério de Finanças que vem, de acordos e convenções. Camarada, a FAE tem parado. Muito obrigado, camarada presidente. A 2 de novembro de 2007, os Estados-membros da CPLP assinaram um acordo. Acordo de concessão de visto para os estudantes do espaço CPLP. Este acordo visa, essencialmente, para facilitar a mobilidade dos estudantes dos países membros dentro do espaço. Desde a sua assinatura em 2007, apenas 3 países ratificaram, nomeadamente Timor-Leste em 2009, Cabo Verde em 2014 e Portugal em 2015. A Guiné-Bissau parece que não tem Estado. Desperdiçamos coisas tão importantes quanto isso. Quando o nosso sistema de ensino continua cada vez mais fragilizado, os estudantes perdem ano, ou então ano letivo nunca chega ao fim, devido à instabilidade crónica que o país conheceu nesses últimos tempos. Os nossos filhos são obrigados a refugiarem para irem estudar fora. E com razão. Hoje, na Embaixada, temos cerca de 840 estudantes com vistos pendentes. Mas 800 aqui, na Embaixada de Portugal. Aqui. 840 estudantes
com o pedido de visto pendente, quando nós temos esta oportunidade de ouro que devíamos ter aproveitado e não aproveitado. Por isso mesmo, na qualidade de presidente da comissão especializada em razão da matéria, solicito que se inclua com a máxima brevidade possível, ainda nessa sessão, a discussão e a ratificação desse acordo. Outro sim, nós temos outra oportunidade também que a Guiné-Bissau poderia ter aproveitado que não aproveitou. A nossa relação histórica com a antiga União Soviética dá-nos direito de ir à União, à Rússia sem visto durante 90 dias. Bastando para isso que o Estado escreva uma carta solicitando a reativação desse acordo. Também não fizemos. E nós queremos ainda, no âmbito da nossa atribuição, pedir ao Presidente da Assembleia, depois da visita histórica que efetuou a Sérvia, e que nós também fomos, na qualidade de Presidente das Comissões Especializadas e as lideranças das bancadas, houve um acordo de supressão de vistos. Supressão de vistos daqui para a Sérvia. E a Sérvia, neste momento, está disponível. É um país que está aberto para os países que com ele têm relações históricas. E neste momento, Sérvia, neste momento a Sérvia está em reconstrução. Bastando só o fim de coronavírus, a Sérvia terá ainda a probabilidade de empregar cerca de 500 pessoas, mão de obra. Para além de áreas de formação. E essas oportunidades são oportunidades dignas de serem exploradas. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado Nicolau. Depois, Nelson. Muito obrigado, Presidente. Presidente, me estiva antes de entrar na informação, para falar, ainda faltando. Portanto, Cunhi, vice-presidente, mais secretário das comissões de inquérito. Para poder concluir esse processo de discussão. Enfim, está claro, camarada Nicolau, que lhe é no papel na liderança. É como eu pedi sempre. Liderança, agora você é de concertação que me, ou que nós tudo, não forma deputados. Ficava de pena responder essa parte. Presidente do PGC, vice-presidente e madame, secretário e Pérez. Portanto, ainda está claro e direto. Muito obrigado. Dando informação de China. Ok, obrigado. Manda conservativo para o presidente anunciar lá. Está bom, talvez. Está bom. Okay. Não, nunca podia anunciar porque a liderança tudo se vê. Ok, bem, e uma chamada de boa atenção. Sim, sim. Desculpa, certo? Ok, claro. Bom, obrigado. Voltando no assunto. Desculpa, até não falou com o tu deputados para ali, 3 meses. Mandato da comissão é 3 meses. E também vai coincidir, possivelmente, para a próxima sessão. Mesmo se não tem a sessão extraordinária. No HPP, 10 comissão de inquérito. Comissão de inquérito, não vem só na comissão, aliás, na sessão ordinária. Por não discutir. Muito obrigado. Obrigado, Presidente, pela informação. E, portanto, foi a oportunidade que o Nano Conopuri passa, informação na qualidade de Presidente da Grupo de Amizade desse Parlamento com China. Presidente, não recebi uma nota de não homólogo de China, de como é dia 30 de junho, e aprovado uma lei na 13º Congresso Nacional, de 20ª Sessão, Lei sobre Segurança Nacional, Divisão Administrativa Especial de Hong Kong. Portanto, eu pedindo, para me transmitir, esse Parlamento, com os colegas que fazem parte desse grupo de amizade, de como é lei
ela vai servir de base para melhor é por aplicar que é política de um país do sistema. Hong Kong e região administrativa especial, portanto, que tem essa autonomia alargada, que é exceção de política externa com defesa, com o seu governo central. Mas a nós tudo não assisti, nos últimos tempos, e houve uma grande confusão em Hong Kong. Portanto, para mim é que faz com que a autoridade chinesa, sabiamente, portanto, é reunir para tomar, o parlamento começa a falar, para tomar, para aprovar essa lei que não vai ajudar, portanto, na gestão dessa política do país, do sistema. Presidente, para terminar, me também aproveitar para falar embaixador extraordinário e plenipotenciário de China, acreditado em Guiné-Bissau, está no fim de sua missão. Brevemente, ele vai para esse país. Mas só a título de ex-função enquanto presidente do Grupo de Amizade, falar obrigado para tudo o que tem feito para, na cooperação, não só naquilo que está falando do Fórum Chino-África, mas também Fórum da Cooperação Económica e Comercial entre China e o país de língua oficial portuguesa. Portanto, China e um dos parceiros estratégicos que nós temos de cooperação. Chineses, tudo aquilo que tem feito, a nós não acompanhar. E pensa como ainda termina essa missão, ainda vai para esse país, não me se passivo pedido para ser no Kuma, para continuar essa missão, que ele sempre desempenha em prol de desenvolvimento socioeconômico do povo de Guiné-Bissau. Portanto, presidente, essa que me se falava, não se vê como ainda bem, onde é presidente para despedir, mas antecipadamente, vou transmitir, portanto, essa preocupação, esse desejo, essa vontade de continuar sempre a apoiar a Guiné-Bissau. Muito obrigado. Está convidado, honra-se embaixador China, enquanto presidente do Grupo de Amizade China, Guiné-Bissau, por estar presente, semana que fazer com Cuba, presidente do Grupo de Amizades, esteve presente em minha audiência aqui, embaixador. Portanto, ele pediu para um contadinho que eu vou receber, mas lá para o fim de mês. E depois, não lá, já gabinete me informou, está aqui a concertação que nós temos aqui, embaixador, e em função dessa agenda, para não por hoje. E não amigo, lá estamos a lembrar de uma. Que projeto de modificação, de transformação do Parlamento e, sobretudo, de hemiciclo, que apenas esqueci, para o Covid acabar, é também. Portanto, Nelson Moreira, observação? Muito boa tarde, amado presidente. Boa tarde, caros colegas deputados. Não aproveita essa oportunidade, uma vez que fazia referência à questão disto. Aliás, o ministro Batichal para a minha intervenção, na prioridade de ordem do dia, se é que ele disse que seja, mas já que o presidente anunciou para vender esse embaixador de Portugal, me sentisse só a reflexão de deputados, para saber quando vou decidir se amanhã ou amanhã. Não fazia referência a bordo de expressão de bicho, assinado a nível do país de CPNG. Passaportes diplomáticos, passaportes especiais, outros. Países existentes, mas no caso não tem passaporte diplomático, não tem passaporte de serviço. Bom, e um acordo assinado desde 2002, mas no caso publicado pelo Boletim Oficial. A má presidente nunca vem entender. Não sendo antecipado, porque fazia parte do Centro Prova para a minha primeira dia, mas já quando eu recebi embaixador, não me ensinei a aproveitar o micro, presidente da Comissão de Especialidade, até aliás, deputado do Círculo da Europa, nunca vem entender. Se tem um acordo assinado válido, pedir que o Guiné-Bissau saia do circuito. O colega de Angolano está saindo para Portugal, que o passaporte diplomático é catalão visto. Mas Guiné só não vai para Portugal, mesmo tendo passaporte diplomático ou passaporte de serviço, obrigatoriamente tem que passar
para a concessão de visto, o cadastro de visto, o cadastro de visto. Não me disse se o que é que não passa. Ou a cor existe, ou a ideia existe, ali a forma de assinar, soma que não passa. Não, no caso em concreto, está publicado no teu oficial. A minha palavra, como foi vítima, nessa situação, pensa quase tudo, deputados que estarem a passar, pensa que não. Independentemente de bicha e humilhação que está passando na embaixada, há várias situações, pedir o próprio em si, tem diferido. Porque chegou a Portugal, no aeroporto, não passa por humilhação. Mas eu sou exemplo, a minha situação em concreto. Olha na gabinete do aeroporto. Eu chego a Portugal, com tudo, minha documentação, levado para a sala, tirado para dar, tirado para gravata, todo tipo de humilhação passa. Mas depois de tudo, disseram, olha, acaba, não tirei meu cartão de serviço, mostra. Desculpa lá, mas podia ter dito, afinal, esse colega. Não falei, não, eles estão a fazer o vosso trabalho. Não, desculpa lá, porque os voos da Guiné são um voo centro de suspensão. Bom, se razão de novo, no passaporte, tem que tomar visto para via, com passaporte, cabali, ou para via, manga, diz que a câmera se dá o passaporte, é tarado. Homem, se tem assunto debatido, quem que câmera se toma passaporte, pega, toma, há quem que tem passaporte, no âmbito de que acordo, e bom para respeitar o tomar presidente. Homem, se fosse embaixador, contando o que é que não passa, já com a gente oriente aqui. Obrigado, parabéns. Sim, Leopoldo. Ah, Leopoldo e diáspora também. Obrigado, presidente. Suma vou receber o embaixador de Portugal amanhã. Suma vou receber o embaixador de Portugal amanhã, presidente. Nome-se um esclarecimento a nível de embaixada, para não cair na presidência aqui na paz. A embaixada de Portugal é abrir um novo gabinete de Patrícia vai férias, perto do hotel Malaika. Gosto de que vai férias, que ela vai para escanear para o visto. Esse é o duro gabinete. Um só está falando de gabinete ordinário, que está pagando 60 mil francos e para o visto. Que outro está falando de VIP, que está pagando 75 mil francos e para. Eu tenho que pagar seguro de viagem na NCA, ou de agências. Que seguro de viagem? Se você escaneia visto, nem se você tem ter visto para viajar, você tem que pedir que dinheiro para pagar seguro. É o país do cereal. A embaixada de França na Dakar, outras embaixadas tudo, se você paga seguro de viagem, depois que você escaneia, você tem visto, que seguro você tem que pedir dinheiro. Uma linda de revisão não. Se você paga seguro, você tem visto ou você tem que dinheiro está perdido. Me citando, então vou papel aqui, Sua Excelência, embaixador de Portugal amanhã, só verifica o que é abrir na perna do Malaika e depois, agendamento que está fazendo para não me dar de viagem. O Puri vai fazer agendamento de hoje, ele está falando com uma escaneação no mês de setembro. Vou fazer agendamento no mês de setembro, ele está falando com uma escaneação no mês de novembro. No caso, como está pagado, vosso agendamento está pagado. Outra explicação também, aí vai de embaixada. E bicha na rua, está 2 horas de madrugada, para ver uma bicha na embaixada, em Portugal. Para poder saber que esse documento quer mandar para a família. Não consigo na parte de embaixada de Portugal. Não consigo. Cidadão de Inês está cansando a nível de embaixada, por só um documento de provação, nas 5 minutos. Ele tomou outro lado, um semana. E bom, presidente, vou olhar amanhã aqui, embaixador de Portugal, vou ultrapassar o problema. Muito obrigado. Muito obrigado. Assunto pertinente, mas também assunto laboral, problemas internos, de como é que é de trabalho internamente. Não vou poder entrar lá, mas não poder, através do presidente da comissão, e dando todas as informações que vou entregar ainda hoje, por escrito, tanto camarada Nelson, suma camarada Leopoldo, para não poder ter ações por escrito, uma sustentabilidade para o papel de embaixador. Sim, é o papel. E tem que pedir escaneio. Deve-me
outubro do ano passado, até a OS, sem passaporte na embaixada, eu tomo visto. Está bom, dá-me as informações para o Chirico. Sim, mas né? Então não, não abre inscrição. Não, só ponto. Só ponto. Era deputado de Cotia, não é? Caramba! Caramba, Catama! Não! Não é cabelo, não é cabelo, não! Vê! A casa não vai! Obrigado, presidente! Presidente! Tem paciência. Assunto agora que toca de imigração não está sentindo na pele. Mas, presidente, se tem melhores trabalhadores na Portugal e filhos de Guiné-Bissau. Se tem melhores trabalhadores de estrangeiros na França e filhos de Guiné-Bissau. Mas, e preciso também para não fazer o trabalho de casa, que leva rádio. Mas, presidente, vou andar de manga de país boia. Único nesse CPLP que não fala, não está inserido. E único embaixada com olha, guineenses, é trabalho para baixo, dormindo lá para poder olhar lugar, para poder marcar ou para resolver esse problema. E barrado é que é barrado, não conta muito barrado. Não tem paciência. É país. Que juntamos a nós tudo, pode ser nós que saia ontem, um dia para vai, não me converte aqui tema, no outro dia. Epá, tem paciência, presidente, agora vou ter a oportunidade de se sentar com o embaixador. O que é? Desculpa, ok. Presidente, quem é que não está conta? E digo, mas se vou olhar, por acaso, vou acordar, tem paciência, vou acordar. E preciso para Portugal, e ter o máximo de nós, a nós. Que estão a fazer tudo possível para Portugal ser Portugal que será osso. Qual cortar nesse sentido que é que deve conversar? Presidente, conversa com ele para a embaixada de Portugal na Guiné-Bissau para fazer de maneira que não é embaixada de maneira que está resolvido também ser. Aliás, na embaixada de Portugal, a embaixada de Guiné-Bissau na Portugal, português, está sentindo como gente que está na casa, assim que não me diz para Guiné-Bissau tão cedo. Tenha paciência. Tem paciência. Conversando com eles para resolver, porque ali ele manda gente ter bilhetes de TAP para marcar lugar, é que até consegui. É que até consegui. Que pagava de próprio ser bilhetes para mim. É situação do coronavírus, mesmo deles. Mas não é momento para arribar. Só para poder chegar na agência de TAP para resolver o problema, é que até consegui. É que até consegui. Por amor de Deus. Conversando com o embaixador, se não tem a oportunidade, para resolver o problema de guineenses, irem aspas, que está, para poder ficar como gente que está na casa. Porque é não papel. Papel é pobre, mas papel. Obrigado. Muito obrigado. Okay. Ele era o ponto de honra. Sim, mas se não continuar assim, vai abrir a inscrição. Não, assim também é que é possível. Sim, segundo a secretária, dá o nome na camarada. Presidente, muito obrigado. A mim, que eu tenho de falar, é na sequência de conversa do deputado Leopoldo sobre gente que trabalha seguros de vida, mas depois é que está reembolsado. Me pensa que mais é que é um assunto a tratar aqui, embaixada. Eu tenho ouvido instituições que estão tutelar. Os competentes, pois. Tem instituições que estão tutelar companhias de seguro. Está para pagar, já na sentir, eu vi como é que é melhor. Mas será que o Portugal tem nada a ver? Exato. Porque fala que está para sentir, vou pagar, vou viajar depois. Muito obrigado. Sanha. Depois, Marciano. Obrigada, presidente. Não, Leopoldo. Vou fazer a dúvida. Agora a palavra. Presidente, a mim, o que é que tenho preocupado? Suma a ter encontro com o embaixador de Portugal e sobre questão de evacuação. E tem decreto-lei de 1993, de acordo entre Junta América com Portugal,
que acha como e bom para apoiar o Ministério da Saúde para que acordo para ir renovar. E segundo o presidente, quem está preocupado com o mesmo você no hospital, baseado naquele acordo, se tem alguém que tem crise, nem se para a embaixada dar visto para evacuar urgente e catáculo. Por favor, não tem mais gente nessa situação que acaba que foi membros de governo inteligentes, se quer ter passaporte diplomático, está acabando de fazer nesse momento para ver como que acordo, se uma gente diz que se como houve um acordo entre Guiné-Bissau e só Portugal. Aqui é a ambito. Muito obrigado. Por favor, obrigado. Sim, senhora, deputada, fazia a escrever o DA e a FAI. E daí ela amanhã, 9 horas. Sim, sim. Marciano, depois, ponto de ordem, Marciano, depois. Marciano, deixar lhe dar o ponto de ordem. Sim. Micro, micro. A ministra não sou conosco. Então, por que for a bandeira que o Ministério não gosta? Não, presidente, a ministra não sou conosco. Só assim como essa questão de um encontro amanhã com o embaixador de Portugal, importante. Mas se não está ali para todo mundo, por problema que tem aqui embaixado, não cansa de osso. Tudo que tem essa proposta, essa situação, não se metir a Yafai, amanhã a Yafai está levado para o. Para não descansar muito. Essa é a minha situação. Obrigado. Último interveniente, Marciano D. Obrigado por a contribuição para presidente ligado a essas áreas. Muito obrigado mais uma vez para falar com uma reforça colega em relação a assunto ligado a estudantes guineenses na Lisboa. É menino, durante a semana, está ali todo dia. Traz o gabinete do presidente, é o Yália, e vai junto do secretário-geral, chefe de gabinete, tantas e quantas vezes. Não procura documentos, sem preocupação. Que é que não pediba para não concentrar nesse assunto ligado a estudantes, crianças na Portugal, porque não filhos. A maioria deles está ali, é paga de escola, é que tem como. Havia, e tem um acordo que o responsável de comissão acabou de mostrar, que acordo que é ratificado. Se tem como para o presidente fazer tudo o que puder para não ratificar aquele acordo, para poder facilitar os meninos. E outros que estão lá é ter problema sério. É que se ninguém quer fazer. E outros têm bilhete de capo de baile. É ficar na estante de baile triste. E não meninos, amanhã na nação. Muito obrigado. Não tivesse situação, muito obrigado. Estou submetendo uma preocupação por escrito à Presidente da Comissão Especializada. Bom, pareceu com a. Então, ela fará na mesa com a Vítor de pedir palavra. Deputado Vítor, tem alguma coisa a falar? Sim. Acabei de falar com a Wicca, também mandaram uma palavra. Não, Wicca, Wicca, Wicca. Segunda. Segunda secretária. Sim, está lá, presidente. O que é que eu pedi? Precisamente, deputado Fofana, e treinei a dele de boca. Não concentrar para ver essa questão, sobretudo, o problema de saúde de Portugal e um problema muito sério de Junta América. Guiné-Bissau tem uma cota de 300 e tal, de 300 e tal pessoas para a Junta América. Mas, por ano, na 2000 do ano, que cota está acabando. Isso significa como? Diz pouco tanto o que bosta de que Junta América e própria intenção, suma nossa. Então, aquilo é vergonha para o Estado de Guiné-Bissau. Não definir critérios, claro, para quem que tem direito ao bosta Estado. A minha assistência, 3 anos atrás, Guiné na Pera Maio, é Baú de Maria. E vergonhoso. E por isso, comandante, e bom, não custa lavar roupa suja dentro da casa. Muito obrigado. Ok. Nina. Se vou me ensinar uma mancilhosa. Nina. Não, Nina. Não vai. Não vai ter ninguém parado.
Para, vou ter para fazer uma boa proposta. Obrigado, vou para, vou ter para claro, não é deputado. Por acaso, não sei se vai ter entendido, porque é assunto e que eu passo a maneira do colega só aqui. Se não vem bem, abre o debate de ação, mas não é mal. Mas quer que vamos falar, Vitor Cassamão Patiado. Organização primeiro de Natal. Adriano, como é que é que organização primeiro, a nós que tem que organizar ali na Guiné-Bissau, no governo. Não vai haver de concessão, não colega batial de visto, de passaporte diplomata. Cara, que quem disse que merece passaporte diplomata? E quem é que vai ter? Se eu não vou organizar internamente, é para o hospital. Primeiro, uma chegada de Portugal na Bíblia, mas a minha chegada, não queria condições, não debate seriamente o assunto, se for preciso, o presidente da Mandeia chamar, não vim para ver seriamente. Porque não vai ter depressa amanhã de não ver guerra. Não é dentro outro assunto de vir para guerra. Porque não vimos visto de estudantes. E nem abrimos exceção a estudantes. E se quer estudar, que nem conseguir de volta. Que visto? E olha que chegar lá e que fim que também vai. Não organizamos direito, não conseguimos. É que não conseguimos. Zé Carlos, certo. Agora entendi. Zé Carlos, tem um seguro, por favor. Zé Carlos. Vamos sofrer. Que problema é que é? Não, me deixe amanhã comissões especializadas. Comissões especializadas para ver amanhã. A outra não me se chamava para dar a palavra, mas não consertaram para amanhã. Se uma comissão especializada começar, a mim de manhã falar, disse fazer uma missão para leste. É a comissão especializada que vai para o interior. Vai fazer campo. É uma coisa muito vergonhosa, triste e que é justo. Minha filha acolheu para ele, que é justo, papá. Mas o que é hoje? O que é que Zé Carlos liga para o meu pai? Se o meu falar hoje para amanhã, é membro de comissão e vergonhoso. Não vou por contra si. Portanto, camarada Zé Carlos, vou anotar a palavra. Portanto, amanhã. Ah? Sim, amanhã, sim. Muito obrigado, não termino. Ah, pelo menos. Não, não tem nada, duas vezes. Hã? Um segundo. Um segundo. Micro. Adoro, tem um micro que não funciona em minha mão. Qual é o micro? Prema câmara, o senhor é novo, está já dito. Quem você deve querer essa? Camilo. Está bom, obrigado, presidente. Presidente, depois do nome manga e gente espacia, não consta como e tem matérias importantes e tem uma resposta urgente. Não colega e afai e papiano de necessidade de ratificação, só ratificação. Por acordo sobre mobilidade de não filhos. De crianças, portanto, e tem outro aspecto que sobre passaportes diplomáticos, passaportes de serviço no espaço de CPMP. E não trata simplesmente de ratificar. Ratificar e ler. Ministro de Negócios Estrangeiros, Ministério de Negócios Estrangeiros. Isso é interpretado até. Portanto, eu que estou. Se o maior presidente tiver consenso, não olha, vindes votar unanimamente sobre uma terra, não aproveitou o consenso nosso, porque é momento de probabilidade da agenda. Não ratifica o documento, mas também ministra ou secretária de Estado, assim por substituir. Problema de jovens estudantes, e já ficou resolvido. Muito obrigado. Presidente, essa tinha a proposta, presidente. Nelson, depois, não deixa tudo para amanhã. Está bem? Bom, ok. Resumo. Não passa a palavra a manga de camarada, sobretudo a senhora presidente de
comissão especializada e para piano de necessidade de ratificação de acordo que não tem nenhum momento, esse acordo, né? Acordo sobre concessão de visto para estudantes nacionais, de Estados-membros, CPLP, e também nessa papiano de ratificação de vistos para comunidades não só de CPLP, né? De CPLP. Penso que tem alguns precauções sobre isso. Eu pedi presidente da comissão especializada a fita uma nota e amanhã às 9 horas estará por escrito e levantar também questões de possibilidade de entrar na União Soviética para 90 dias e para envolver, mas as informações que a ministra de Negócios Estrangeiros foi interpelada e por vir dar mais informações. E também, certo, vamos fazer uma visita oficial na Sérvia. Receber para o meu colega, todo dia nós estamos juntos, depois receber para o Ministro dos Negócios Estrangeiros, receber para o Primeiro-Ministro, receber para o Presidente da República de Sérvia. Era nas possibilidades. Quando não chegaram a fazer relatório, né? A plenária. E também não pedi, disse que acompanhando, Califa, vai ver também. Alguns dizem que acompanharam, outros estão na legislatura. E eu vou ver como líder, Zagal. Não fazer manga de acordos, é dando duas bolsas. Não é filho de alguns deputados, dois. Na legislatura passada. Por isso, tem até hoje muita, muita boa relação com a Sérvia. E havia frase, por razões que não vivem no momento de pandemia, porque também a mim, como presidente da União Parlamentar Africana, não dá apoio a todo o país africano, parlamentos africanos, vota para a Sérvia, para o IP poder fazer na Sérvia. Porque houve países mais fortes que me estava a dar uma intervenção enquanto presidente da União Parlamentar Africana, que apoia o próprio meu colega de Senegal, Sérvia, consegui levar o IP para esse país. Portanto, o camarada já foi, não lhe pediu fazer um resumo, até amanhã 9 horas, de tudo que é papel. E tem questões que de competência do governo. O ministro aqui interpelado, diretor do Congresso na Tratar, não pensa como e tem 5 dias em função de questões que não anexaram, pedi aqui na Bele para vir dar mais informações. O ministro falou como não está muito contente. Mas é que eu falo na repetição, não na termina. Nós estamos num ambiente muito bonito. Ambiente de calma, perseverança, compreensão, mais uma vez. Porque o próprio não tem exceção. É consenso que tiramos. É consenso. Porque nós estamos num período, Guiné-Bissau está num período de turbulência. É preciso de diálogo, é preciso de papel. E a nós é autores de diálogo, enquanto políticos não servem. Não vai mesa. Não foi pior. Até a introdução do programa do governo, que negaram, na comissão permanente. Emitir recursos na comissão permanente. E setar como se efetivamente é bem levantado na plenária, é por emitir recursos. Portanto, deliberação tem, número 3. Lista de presença de tudo e indígenas que estava na comissão permanente. Portanto, essa que imagem que não tem que continuar a modificar na Guiné-Bissau para exterior ao Iano, como indivíduos também, se não pensa no Marcelis. E que tem nenhum parlamento no mundo que pode ter a melhor imagem do que o parlamento de Guiné-Bissau. Nenhum! Mas nenhum mesmo! Nenhum! Nenhum parlamento no mundo. E a minha leitura é parlamentos. E sobretudo deu a oportunidade durante 2 anos. Dirigir parlamentos africanos. Toda a África. Portanto, ninguém que pode ter a melhor imagem mais do que esse
camaradas que estejam. Portanto, minha irmã, me pensa como a... se não continua assim, não lhe proteger o país. Se não continua assim, não lhe fazer o povo ter a melhor ainda esperança na aceitação para poder acreditar como um futuro impossível. Muito obrigado. Para a sessão de hoje, desculpa, tenho a Alana pedir para cada bancada, primeiro vice-presidente e quem, e depois secretário, quem, vice-presidente e quem, na Madame G15, na Madame G15, e dois que designaram, tem que ser um só. Zé Carlos, vice-presidente. Pérez, daqui dos quem é secretário? Não vai para o pedir. Banjé, tá bom? Então, posto isso, muito obrigado pela compreensão. Hoje é fim de sessão. Eu volto até amanhã. Fim de sessão. Muito obrigado. Aqueles que estavam na seguida.